noite. Vamos esperar então a professora Crislane também entrar, ou ele já está aí. Vocês veem que estamos cada um em uma sala diferente. O que será que está acontecendo? Vocês podem ver que cada um está com um fundo diferente. Eu estou aqui com um lindo fundo de caixinhas de ovo aqui no nosso estúdio. O professor Douglas já está numa sala mais bonita que a minha, né? Divulgando aí os nossos NEADs, né? Onde vocês estão matriculados. A Cris já está numa sala aqui, mais num estúdio parecido com o que eu estou. É, mas estamos hoje em quatro salas diferentes. O Eli não está em casa, não, ele está aqui também, só que está numa outra sala. Professor Eli, você está sendo chamado para a sala de web prática de hoje. Estamos todos aqui no Cefad, mas em salas diferentes, isso tem uma razão, né? E tem tudo a ver com o que a gente planejou para a aula de hoje. Então, teremos muitas surpresas ao longo dessa noite. É, lembrando que a gente faz hoje a nossa última web prática dessa turma, né? A gente está todo mundo muito chateado porque é um momento que a gente gosta muito e faremos hoje, então, infelizmente, a nossa última web prática. Por isso, a gente espera que vocês gostem bastante disso que a gente preparou para vocês hoje. Tá certo? Professor Eli, só estamos te aguardando. Talvez ele tenha um problema, tenha tido um problema com a câmera. Ah, chegou! Eli, não podíamos começar sem você. Bom, gente, o que vocês acham, profs? Começamos? Podemos dar o início? Já são 7h06. Acabamos de entrar aqui com o celular. O professor Douglas vai gravar um pouco de como nós estamos aqui organizados, para vocês saberem. É, como é que a gente está aqui estruturado? Logo, vocês vão ter ideia mais ou menos de como é que é o CFEAD também, por essa câmera que acabou de aparecer aí, escrito celular. Então, eu vou continuar falando, aí vocês não percam a minha fala, embora eu acredito que vocês vão olhar agora para o que o professor Douglas está mostrando, né? Então, temos aí uma concorrência de falas. Ó, o professor Douglas está chegando no estúdio. Ah, me filmou aqui, ó. Ó. Legal, agora ele está se dirigindo a um outro estúdio. Quem que ele vai? Quem está por trás da porta? Ah, Crislane e Nath. A Nath que está aqui dando apoio também para a gente. Nessas aulas a gente precisa de toda ajuda possível, né? Então, muito bom, obrigada, Nath, já de início. Vamos lá. Ah, então, Eli, mas é que o pessoal está achando que você está em casa. Mostra aí um pouquinho para mostrar que você está na nossa sala de trabalho. Aí, o Douglas está subindo a escada, não? Está passeando. Ih, subiu a escada, Eli, está indo aí. Ó, gente, aqui vocês estão conhecendo um pouco do nosso prédio, das nossas instalações. É, nós aqui temos a sorte de estar num dos pisos tem uma cobertura. E o Douglas está chegando agora aí na nossa sala de trabalho, onde está o professor Eli. É, ó, veja que o professor Eli está muito bem equipado, com dois computadores. Né, professor? Muito bem. Há quem esteja com duas pessoas na sala, quem não tem um colega para ajudar, está com dois computadores, né? É assim que a gente faz que dá. Professor Douglas está correndo, corre para a gente começar a aula, porque precisamos começar, já estamos atrasados aqui no nosso cronograma. Gente, ó, então, depois dessa pequena introdução da nossa infraestrutura aqui, e vocês vão ver por que isso é importante de a gente estar em salas separadas para a proposta de hoje. Vamos começar? Então, o professor Douglas está se ajeitando lá na sala que ele está. Vocês me escutam bem, não é? Está todo mundo pronto, então, para a aula de hoje? Podemos começar? Obrigada para quem botou para gravar aí, que eu tinha esquecido. Alguém me ajudou. Senão eu já não ia ter gravado nada disso. Tá, vamos lá. Web prática de hoje, web prática integrada.
Estamos aqui com as duas disciplinas, né? Planejamento de cursos para ensino híbrido, comunicação e acompanhamento pedagógico. A gente juntou essas duas disciplinas para fazer a aula de hoje, num momento bem legal para vocês. O que que a gente vai trabalhar hoje, então? O tema da aula de hoje vai ser comunicação e acompanhamento pedagógico, e vocês vão ter um brinde que vão ser algumas dicas de TCC, tá certo? Esse foi o tema que a gente separou para a aula de hoje. Aí vocês podem estar se perguntando assim, mas e aquele tema super legal do ensino híbrido, tão divertido, que a gente adora, mas a gente não vai falar sobre isso? Ah, a gente vai sim. Na verdade, o ensino híbrido é a metodologia que a gente vai utilizar para a aula de hoje. A gente planejou toda a nossa aula com esse tema, né, de comunicação e acompanhamento pedagógico e TCC, tendo como base um dos modelos do ensino híbrido que vocês já estudaram, que é o modelo rotacional do tipo rotação por estações. Ai, o que que é isso? Professora, eu perdi, eu não fiz atividade, eu não sei o que quer dizer isso, esse modelo, eu não perdi. E aí não vou conseguir fazer aula? Não, calma que a gente vai conseguir te explicar, olha só. Quem veio na última web prática viu que a gente falou sobre o que era o ensino híbrido, né? Sobre essa proposta, essa abordagem da gente conseguir integrar práticas da sala de aula presencial com outras práticas do ensino online, e que a gente tem aí dentro dessa abordagem de ensino alguns modelos, né? Vocês lembram que a gente trabalhou essa figurinha aqui e a gente disse então que a gente parte de alguns modelos, né, onde a gente trabalha então mais algumas questões até da sala de aula presencial, e a gente vai indo para outros modelos que vão utilizando cada vez mais práticas do ensino online, mas que não deixam de integrar sempre as práticas também da sala de aula, utilizando aí metodologias ativas, tudo mais. A gente viu isso na nossa última web prática, né? E aí a gente chega no modelo de rotação, que é o modelo que a gente vai experimentar hoje. A gente quer convidar vocês para experimentar esse modelo aqui na aula de hoje. O modelo de rotação, como o próprio nome diz, é um modelo onde os estudantes, vocês no caso, né, vão rotacionar entre diferentes atividades a partir de uma orientação que a gente vai fornecer para vocês. Essas atividades que são feitas em cada uma das estações, não é? Porque a gente vai fazer rotação por estações, elas podem ser de diferentes tipos, seja discussões em grupo, atividades escritas, atividades de leitura, né? Sendo que, no conceito do modelo de rotação, uma das atividades tem que ser necessariamente online, tá? A gente viu também que o modelo de rotação, ele é um dos únicos modelos do ensino híbrido que se divide, subdivide, vamos dizer assim, em outros quatro submodelos. E que esses submodelos, digamos assim, essa divisão, elas são das menos disruptivas do ensino híbrido. O que quer dizer que são mais fáceis de implementar, ou que a gente não precisa de uma grande infraestrutura para implementar esses modelos. Então, dentro do modelo de rotação, a gente tem a rotação por estações, que é o que a gente vai fazer hoje. A gente tem a sala de aula invertida, a gente tem também o laboratório rotacional e a rotação individual. O que que muda em cada um desses modelos? Muda que as estações vão ser trabalhadas de formas diferentes. Então, no modelo de rotação por estação, a gente tem diferentes estações e atividades diferentes em cada uma delas. No modelo de sala de aula invertida, uma das estações vai ser necessariamente a casa do aluno, então ele vai ter que trabalhar em casa alguns conteúdos e outros conteúdos ele vai trabalhar em sala de aula. No laboratório rotacional, a gente vai ter necessariamente um laboratório de informática, né, como uma das estações. E no de rotação individual, o aluno faz um percurso mais individualizado por essas estações. Então, são essas as diferenças dos tipos de modelo de rotação. E aí a gente chega então no modelo da aula de hoje, para quem perdeu as últimas aulas, né? Para quem está aí um pouco ou esqueceu o que a gente viu, a gente vai trabalhar hoje o modelo de rotação por estação, que é aquele modelo onde a gente tem estações fixas e os estudantes vão fazer a rotação de acordo com uma agenda pensada pelo professor. O que que vocês acham? Vamos fazer isso aí? Todo mundo pronto? Vocês estão aí ainda? Ninguém foi embora? Ninguém se assustou? Vamos lá? Então tá. Vamos, gostei que os profs também estão afim. Isso é muito bom. Gente, ótimo, vamos lá.
Tá, então a gente pode estar se perguntando, mas como é que a gente vai fazer isso? Então, agora eu vou explicar, olha só. Como é que a gente vai fazer? Nós estamos aqui um pouco mais de 35 pessoas aqui na sala, certo? Vocês vão trabalhar em grupos. Esses grupos vão ser divididos por cores. Vocês vão escolher, né, que grupo vocês querem fazer parte a partir da cor. Então, vamos dizer assim que eu gosto mais de azul, eu vou fazer parte do grupo azul. Eu gosto mais de amarelo, eu vou fazer parte do grupo amarelo. Se eu gostar mais de verde, eu faço parte do grupo verde. E assim por diante. Tá? Então, vocês vão escolher um grupo e a gente vai dividir a sala em três grupos. Estamos em 30 e poucos, vai dar umas 10 pessoas, um pouquinho mais, para cada grupo, que vai ser ótimo para a gente trabalhar. Ah, o Eli colocou uma coisa muito importante, que não vão escolher todo mundo a mesma cor, né, gente? A gente espera que tenha uma diversidade de gostos aí, né? Não é que se fala assim que tem coisas que a gente não se discute, esperamos que vocês tenham aí gostos diferentes em relação às coisas. Vamos lá, ó. Vão ser três estações e três grupos diferentes, tá? Vocês, né, cada grupo vai fazer uma rotação entre as estações que a gente colocar. Em cada estação há um professor mediador e uma atividade que vocês vão realizar. Aí vocês já podem fazer a conta aqui, porque que nós estamos em quatro salas, né? Temos três estações, então porque vocês vão ver como é que isso vai funcionar. Tá. Ó. Aí, nas estações, vocês vão poder conversar tanto por vídeo quanto por microfone, tá? Fiquem à vontade, se vocês quiserem ligar a câmera, quiserem ligar o microfone, não tem problema nenhum, vai ser ótimo. Quanto mais vocês participarem, melhor. Importante: para que todos os grupos passem por todas as estações, então nós temos três grupos e três estações, nós vamos ter que fazer três rodadas, certo? Porque vocês vão, são três grupos, a gente tem três estações, cada um dos grupos vai ter que passar por cada uma delas. Então, a gente vai ter que fazer três rodadas, ou três rodízios entre essas estações. Cada rodada, vocês vão estar numa estação diferente. E essa atividade na estação que vocês estão vai ter uma duração de 15 minutos. No final da rodada, a sala vai ser encerrada e vocês devem voltar para essa sala aqui, tá? Essa sala que a gente está trabalhando agora. Isso vai ficar mais claro, porque pode ser que vocês ainda não tenham entendido muito bem o que a gente vai fazer. Então, vou tentar explicar aqui. Nadinha. Vou tentar de novo então, Angelita. Olha só, para quem ainda não entendeu. Primeiro, vocês vão escolher um grupo, tá? A gente vai colocar, disponibilizar para vocês um Google Docs e vocês vão escolher um grupo. Aí, por exemplo, né? A Angelita vai entrar lá no Google Docs e vai colocar: Angelita, que cor você gosta? Você quer amarelo, azul ou verde? Amarelo. Muito bem. A Angelita escolheu amarelo. Então, a Angelita vai botar o nome dela aqui no amarelo, tá? Aí vamos supor que a Cristiane, que também não tinha entendido nada, né? Cristiane, qual é a tua cor aí que você gosta? Ou a Aline aqui, ó, botou azul e o Everton verde, tá. Então, por exemplo, a Aline e a Cristiane vão botar o nome delas aqui e o Everton vai colocar o nome deles aqui e assim cada um de vocês vai fazer, tá bom? Não precisa dizer todas as coisas agora, gente. Segura aí que a gente vai disponibilizar o Google Docs para vocês. Definimos os grupos. Eu estou fazendo rápido porque a gente tem um cronograma aqui, eu não quero passar dos meus 30 minutos. Que daí vai bagunçar a coisa toda. Mas tá. Deu para entender então essa parte dos grupos que a gente vai fazer daqui a pouquinho. Vamos abrir então vou falar mais devagar. Vamos abrir um Google Docs e cada um vai colocar o seu nomezinho aqui de acordo com a cor que escolher. Perfeito? Sim? Não? Isso, Elô. É uma parte fácil essa dos grupos. Beleza. Mas o resto também é fácil, vocês vão ver. Bom, aí, gente, logo depois que a gente escolher os grupos, vai aparecer um slide igualzinho a esse aqui. Aí, o que que vocês vão fazer? Por exemplo, ah, deixa eu ver aqui quem que tinha escolhido. A Juliana e a Cristiane, que escolheram a cor azul,
Vão vir aqui, a minha cor está aqui, ó, do meu grupo. Então, eu vou clicar nesse link que está aqui do lado da cor do meu grupo. Beleza? Vai aparecer um slide como esse, o que vocês vão ter que fazer é só isso. Ver qual é a cor do grupo de vocês e clicar aqui no link que está do lado. Não levem nem em conta o nome dos professores aqui, tá? Mas é só para identificar qual é o professor que vocês vão encontrar na sala. Então, vocês vão se selecionaram aqui. Por exemplo, vocês selecionaram aqui a cor azul, né? Vão entrar aqui. A Angelita, que tinha escolhido a cor amarela, vai olhar aqui que a cor amarela dela está aqui, então ela vai entrar nesse link aqui, perfeito? Quando vocês entrarem nesse link, vocês vão clicar aqui em cima. Opa, peraí, cadê esse aqui? Ó, vocês vão clicar aqui em cima e vocês vão ser direcionados para uma outra sala de WebConf. Nessa outra sala de WebConf, vai estar um professor lá aguardando por vocês. Ou será o professor Douglas, ou será o professor Eli, ou será a professora Crislaine, ou a Nath. Se vocês encontrarem qualquer outro professor para além disso, vocês foram no lugar errado. Se encontrar outra pessoa. Vocês têm que encontrar um de nós. Né? Então, muito bem. Clicou aqui, vocês vão ser direcionados para uma outra sala. Nessa outra sala, vocês vão encontrar um desses queridos professores, que vai estar disponível para dar orientações para vocês. É isso. Depois a gente vai explicar no andar da carruagem, vocês vão entender como é que vai também funcionando as estações daí. Dicas aqui, ó, algumas dicas importantes. Vai abrir uma nova aba no seu computador aí onde vocês estão. Vocês vão ficar nessa nova sala de WebConf, né, que vocês vão entrar, por 15 minutos. E depois vocês vão precisar voltar para a sala inicial, mas os professores vão orientar vocês em cada uma dessas salas, tá? Até porque a gente vai ter uns 5 minutos de intervalo entre cada rodada para pegar quem se perdeu. Então, quem se perdeu tem um tempinho para voltar aqui e a gente direcionar para nova sala. Mas vamos supor que vocês ficaram perdidos mesmo, assim, ó. Sabrina, eu fui para outra sala, não sei onde é que eu tô, não consegui fazer, o meu link não funcionou. Bom, aí volta aqui, que eu vou ficar sempre aqui para ajudar quem ficar perdido e vocês podem falar comigo pelo chat. Beleza? Ficou um pouquinho mais claro? Aí, Angelita, Cristiane, Elô, professores. Muito bem. Alguma dúvida? Calma, Fernando. Já vou passar. Ah, é. Boa. A Carol falou, ó, eles precisam fechar a sala principal para entrar nas outras salas? Não, Carol, não precisa. Mas se não, não precisa. Mas se quiserem fechar, pode. O professor vai dar o link para vocês voltarem para cá. Se ficar mais fácil, né? Fechar as salas. Pode ser porque pode dar alguma interferência de voz, né? Ou do que a gente estiver conversando. Pode, vocês vão ter 5 minutos. Vocês estão em casa, né, gente? Assim, se vocês quiserem fazer toda a aula aí num copo de cerveja, um vinhozinho, né? Dependendo aí do que vocês gostarem mais, né? Fica à vontade. Agora, professor Eli, eu vou pedir que os professores não façam isso. Tá bom? Muito bem. Nenhuma dúvida, então, além dessas, né? Professor Eli, mais alguma dúvida? Tenho ainda. Angelita, coisa mais boa. É o verão chegando, né? Final de ano. Daqui a pouco começa aquela história de amigo secreto. Tudo isso aí, né? Coisa boa. Ó, já temos mais alunos na sala. Se alguém perdeu informação aí, tá chegando agora, não se preocupe, que eu tô aqui também depois para dar mais alguma orientação. Ah, não apareceu nenhuma dúvida. Então, podemos começar? Ó, ajeitem-se aí nas cadeiras, todo mundo. Se ajeita aí, pega a sua água, a sua cerveja, o seu vinho, o que vocês quiserem, professores. Ajeitem-se aí
porque agora a gente vai começar. Vamos lá? Alguém? Muito bom. Opa, peraí. Ó, gente, vamos lá, começando. Formação dos grupos primeiro, aquela que era a parte mais fácil, tá? Cliquem, por favor, nesse link aqui, ó, que está aparecendo aí na tela para vocês. Todos, por favor, cliquem nesse link aqui. E comecem a colocar os nomes de vocês aqui, deixa eu. Muito bem, já temos muitos nomes por aqui. O pessoal já está colocando os nomes lá, gente. Deixa eu. Alguém aí consegue compartilhar a tela? Deixa eu ver aqui se eu consigo compartilhar a tela. Bom, muito bem, o pessoal já está colocando os nomes aí, vamos organizar os grupos. Ah, eu não estou conseguindo achar o documento. Oi, que loucura que tá essa escolha de grupo, hein? Meu Deus, é o ganso anônimo, é o dingo, é o morcego, é o tigre, quem mais? É a chita anônima, tá bom? O musaranho anônimo. Meu Deus do céu, que é isso? Vamos organizar isso aqui e ver se está faltando alguém. Ó, profs, me ajudem aí. Tá uma confusão mesmo. Eu queria tirar a numeração aqui. Bom, mas pode deixar. Gente, não se preocupem com a numeração. Ó, só vamos colocar cada um. Vocês estão conseguindo enxergar aí, Douglas? Está aparecendo? Tá aparecendo sim. Tá. Tá tudo certo aqui. Só o pessoal não precisa se preocupar com a numeração, tá? Se olhar ali o próprio arquivo no Google Docs, essa distribuição mais ou menos igual, já tá legal. Procurem. Se tiver um grupo que tiver muita gente, joga alguém para o verde, vai alguém para o verde ali agora, ó. Copia e cola seu nome no verde, tá? Só para a gente ter uma distribuição mais ou menos parecida. Isso, ó. Isso. Ah, alguém colocou caneta azul? Não, tem que colocar o seu nome ali, por favor, para a gente saber certinho, tá? Só distribuam igualmente o nome de vocês. Não precisa ter a numeração do lado, tá? Não tem necessidade. Agora o verde está quase igual. A gente está tentando fazer uma distribuição aqui. A gente está Será? tentando se organizar aqui nessa ferramenta online. Já é o momento de experiência, né, fazer isso. Então vamos vendo o que que dá aqui. Só cuidem para não apagar os nomes dos seus colegas, né? Isso, e escrever o nome de vocês aí completo, ficou faltando. E colocar cada um numa linha, né? Só para a gente ter Isso. uma ideia de quantas pessoas são. Ó, eu vou tentar dar uma organizada aqui, ficou um A aqui. Vamos ver. Ana Paula, Januária estão juntos aqui, então no grupo amarelo, Odilon, a Gisele. Ana Paula está já aí, Silvia, vamos ver aqui, Adriana, Aline, Renato, Alexandra, Maico, vou tirar o teu, essa tabela aqui, vamos ver. Nem consigo. Como sugestão agora, Sá, se me permite, pessoal, vamos parar de mexer agora nesse arquivo. Deixa agora a gente só mexer aqui para organizar esse momento final da distribuição dos nomes de vocês, tá? Agora só a Sabrina está mexendo e depois, se faltou algum nome, aí vocês podem inserir, tá? Já na sequência. Sabrina, só termina a organização, já tá legal? Já, tem que só ver se faltou alguém aí, Tá. gente, ó.
Agora sim, então, se Se faltou. os nomes estão bem ok, quantos nós temos na sala aí para eu não precisar mudar aqui a página? Peraí. Só para a gente ver, porque agora aqui. Né, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 no grupo amarelo. 1, 6, 7, 8, 9, 10 no grupo azul. E 11 aqui no grupo verde. Então nós temos 31. É, tá faltando gente, porque nós temos 38 pessoas na webconferência. Tá, Então. eu acho que faltou o link, porque quem entrou por último não está sem o link, porque eu estou compartilhando outra tela. Algum de vocês aí consegue colocar o link no chat? Peraí. Consigo. A Mari acabou de se inscrever Peraí. aqui. Ó, pessoal, o Douglas colocou ali no chat o link. Acredito. Ou a Crislane. Alguém colocou. Tá ali no chat o link desse Google Docs que a gente está aqui. Então, quem ainda não entrou, entra aqui, por favor, para colocar o nome nos grupos. Ficou lindo, hein, gente? Vocês se dividiram maravilhosamente. Olha aí, ficou igualzinho, com uma diferença muito pequena. Perfeito. Ó, Vocês são ótimos. temos agora, Sá, Ah. temos 40 pessoas na webconferência. Dá uma contada aí para ver como é que está essa organização Aqui a no gente está arquivo. com 32, mas são 40 considerando a gente. Ou tirando nós. Sem os professores, tá? Já com menos 6. Aliás, 38, a Carol corrigiu aqui. 38. Então, nós temos aqui. Mas aqui, Ana Paula e Januário também são duas pessoas, né? Ou não? Ou é sobrenome? São duas pessoas, tá? Então tem que separar em nova linha. Já separei aqui. Gente, que lindo, hein? Tá, ó, a Vamos. Nilza e a Patrícia entraram aqui por último agora. Então, fechando aqui 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, a gente tem 12 no grupo amarelo, 11 no grupo azul, 12 no grupo verde. Então, 24, 35. Acho que estamos. 24, 34. Né? 12, 12, isso. 34, já podemos ir para as estações? Alguém está sem grupo? Por favor, coloque aí no chat se alguém tiver sem grupo. Que daí os professores colocam aqui, porque pode entrar mais um, por exemplo, no grupo azul, para a gente fechar 12 em cada grupo. Se alguém tiver perdido aí sem grupo, por favor, coloque o nome no chat para a gente inserir aqui. Podíamos ser uma musiquinha, né? Enquanto eles fazem a seleção. É, a Vânia pediu para inserir ela no grupo. Pode colocar a Vânia, por favor, aí, Sabrina. Pode botar no grupo azul. Vânia no grupo azul, muito bem. Tá Mais ok. alguém? Dinara, a Sabrina fez algumas explicações. Fica tranquila que a atividade não começou ainda, tá, Dinara? Vai ser bem fácil, Genara. Você vai ver que a gente, ao longo da própria webconf, você vai se localizando. É bem tranquilo. A gente está separando, né, a turma em grupos. Vamos separar em três grupos por cores. E agora, o que é mais importante é que cada um de vocês grave a cor do seu grupo. Então, já foi o grupo que vocês escolheram, não vai ser difícil, tá? E agora, gente, ninguém muda de grupo, tá? Quem tá no grupo amarelo vai ser até o final da aula amarelo. Quem tá no grupo azul vai ficar até o final da aula no grupo azul. Quem tá no grupo verde fica até o final da aula no grupo verde, tá bom? E aí a gente vai ver o que que vocês vão fazer agora, então, a partir dessa seleção dos grupos. Faltou mais alguém? Tem mais alguma coisa aí no chat? Não. Sabrina, sim, tiveram duas pessoas que acabaram de chegar agora aqui no chat. Tá. Por favor, Bruna, escolhe um grupo
desses aí para tu participar. E quem mais chegou no chat, a gente está iniciando a atividade agora e precisamos que vocês escolham um grupo para participar da atividade. Isso. Acho que a Bruna chegou e tem mais alguém que chegou também. Bruna, você que cor você gosta mais? Amarelo, azul ou verde? Última chamada. Bruna? Eu acho que a Bruna caiu, porque voltou ali para 47 o número de. Tudo bem. Você lembra o nome da outra aluna? Eu vou botar a Bruna aqui no amarelo. E a outra que chegou? Não, não sei quem é a outra pessoa que chegou. Então, o que que vocês acham, profs? Começamos? Bora. Beleza. Tá legal, gente. Então, olha só. Todo mundo gravou direitinho o seu grupo? Então, agora eu vou pedir que vocês, a partir, né, gravem bem o grupo e vamos voltar para a nossa sala inicial. Eu estou compartilhando a tela aqui e o mesmo que apareceu para mim deve ter aparecido para vocês. Sabrina, só a última coisa. Daiana chegou agora. Tá. Daiana, você faz parte do grupo azul, tá bom? Daiana, grupo azul. Daiana é com I ou Y? Um I. Daiana, ó, lembra que você está no grupo azul. Bruna, se você voltou, lembra que você está no grupo amarelo. E o próximo que chegar entra aqui no grupo verde. Gente, como eu estou compartilhando a tela aqui, ó, deve ter aparecido para vocês, mesmo que apareceu para mim aqui, que são essas duas abas. Então, numa aba estamos aqui nesse Google Docs, na outra aba nós temos. Opa, não, aqui embaixo, desculpa. Aqui embaixo vocês têm a nossa sala, né, Tecnologias para EP, que deve aparecer aí com um íconezinho diferente. Vamos voltar aqui para a sala inicial. Voltem todos aqui para a sala. E a gente vai começar com a primeira rodada. Só deem um okzinho aqui que diz estão todos na sala, por favor. Vem aí, ok, estamos aqui, ok, muito bem, muito obrigada, vocês são ótimos. A gente fez a divisão de grupos mais rápida de todo o ano, eu acho. De todas as ofertas da TEDPRO. Não é fácil essa divisão, hein? Né? Foi ótimo, se dividiram rapidamente, todo mundo dividiu em grupos. Isso se chama auto-organização no caos. Meu Deus, eu achei fantástico. Vocês são ótimos. Olha só. Vamos lá. Primeira rodada começando, então. Lembra dos grupos? Todo mundo lembra aí do seu grupo? Se alguém ficar na dúvida. Isso, Cristiane, vamos embora. Todos já sabem o grupo, né? O grupo que gostaram mais. Vamos lá. A gente vai começar a primeira rodada. Profs, chegou a hora de vocês agora, hein? Ó, todo mundo com seu grupo na cabeça. Agora, o pessoal que é do grupo azul, clica nesse link aqui da professora Crislaine. Quem é do grupo amarelo, clica no link aqui do professor Douglas. Quem é do grupo verde, clica no grupo do professor Eli. Vocês vão ficar 15 minutos lá e depois a gente volta a se encontrar aqui. Vambora! Valendo! Isso, Eli, perfeito. 19h50 a gente volta para cá. Tá. Quem ficou aqui e não conseguiu chegar na sala de um dos profs, me avisa. Aqui pelo chat. Ei, uhul, o pessoal chegando! Elô de Itajaí, minha afilhada. Angelita de Xanxerê, Gianina. Gianina, de qual NEAD você é? Luiz Gaspar. Janaína de Xanxerê também. Larissa, me orientanda também. Vânia de Gaspar, Luiz. Quem mais? Quem mais? Fernando de Urupema. Oi, Janaína. Pessoal, estão me ouvindo bem? Deem um okzinho ali, por favor.
no chat para a gente começar. Oi, Elo, sim, está nos ouvindo. Janina também. Janina, de qual unidade você é mesmo? Pede ali no chat, por favor. Pessoal, aqui como a gente vai estar em menos pessoas, né, do que na turma principal, São São Carlos, Carlos. Janina. Vocês podem ligar o microfone se quiserem, tá, para participar da nossa discussão. A ideia de a gente trabalhar nessa estação aqui é trabalhar o perfil dos estudantes da EAD. Professora Cris falando da UCE de Comunicação e Acompanhamento Pedagógico. E hoje temos a participação especialíssima da professora Natali. Oiê! Eu tô olhando para outra câmera. Oi, pessoal, tudo bom? Eu sou a prof no FIC de Comunicação e Acompanhamento Pedagógico. E a Angelita fecha a sala do professor Douglas, que a gente só vai ouvir nós duas no Isso, momento. pessoal. Deu Deu certo? certo. Uhul. Então vamos lá, Vamos vamos lá. lá. Tem gente chegando aqui ainda. Quem acabou de chegar foi o Everton de Tubarão. Pessoal, a ideia aqui é a gente falar um pouco sobre um tópico que está lá no nosso material de estudos, né, ou seja, Comunicação e Acompanhamento Pedagógico, que é o perfil dos estudantes da EAD e como esse perfil vai influenciar nas nossas estratégias no curso, né, de professores, nossa estratégia de comunicação e acompanhamento pedagógico nas nossas formações. Vocês viram que a gente colocou até algumas matérias, algumas análises do Censo da Educação à distância no Brasil e que falam algumas características. Para começar um trabalho nessa estação, eu quero que vocês acessem, por favor, esse formulário que está aparecendo aqui na tela, esse link, e respondam a algumas perguntinhas que a gente preparou especialmente para esse momento, tá? Da Web Prática, para fazer um perfil do nosso grupo aqui da Web Prática, da TED Pro, né? Vai ser aqui umas 50 pessoas no total, porque os dois outros grupos já preencheram esse formulário. Então, por favor, acessem ali e comecem a responder. Não tem identificação de vocês nesse formulário, tá, pessoal? Não fala, não precisa falar o nome, então pode falar a idade, fica à vontade, tá? Brincadeira. Ninguém vai contar a idade de ninguém aqui. Isso, a gente não vai revelar aqui para o Brasil inteiro a idade de vocês, mas por favor, acessem e comecem a responder o formulário, que já já, daqui um minutinho, eu compartilho as respostas aqui com vocês para a gente conhecer o nosso perfil, né, dos estudantes da TED Pro. Isso, Elo, eu só vou compartilhar a idade de vocês com Santa Catarina, não fiquem preocupados, tá? Marcelo chegou aqui no grupo de Garopaba. Oi, Marcelo, Deise do Continente. A Deise me orientando também. É, a Nath fica toda boba quando É. aparecem as orientandas dela, Pessoal, super gente mas eu boa. também tenho aqui a Larissa no grupo que é minha orientanda, Ó. tá, Nath? E todos os nossos amados da TED Pro. Vânia respondido, meu Deus, vocês são muito rápidos. Já temos 35 respostas. Vamos lá, pessoal. Respondam que a gente já vai compartilhar os resultados da nossa pesquisa rápida aqui. Sim. Contem depois o que vocês acham, como é que vocês acham que é o perfil aqui dos estudantes do nosso grupo. Boa! Ai, Nath, isso aí. Vamos ver se eles acertam. Lembrem aí das respostas, né, que vocês estão fazendo. Então, idade, faixa etária, né? Sexo. Será que a maioria é mulher, a maioria é homem? Quantas horas trabalha por semana? O que que vocês acham? Como prefere estudar? E onde costuma estudar? Usando computador, usando celular? O que que vocês acham? Mulher estuda mais, ganha menos. Triste Tristíssimo. realidade, Angelita. É verdade. Infelizmente, é verdade. Larissa respondido, elô, feito, ótimo. Larissa deu um aqui, yes. Só no TCC, né, Larissa? Pessoal, olha ali, ó. O que mais que vocês acham que vai aparecer aqui no nosso. Acredito que a idade média é entre 25 e 40, maioria mulheres. Vamos ver, Vocês Larissa. podem abrir o microfone se vocês acharem mais fácil de contar para nós. Isso. Pessoal, a Angelita já passou da média? Tá Será, acima da média, Angelita? então. Calma, calma, vamos ver o resultado. Pessoal, vamos ver se vocês acertam. O que será que vai aparecer mais na questão de que maneira prefere estudar? Ouvindo audiobook, assistindo vídeos, lendo textos? O que que vocês acham que vai aparecer mais aqui na nossa resposta? Elô, ainda sou do PC. Será que a maioria prefere celular? Eu já sei, mas eu ainda não vou compartilhar. Estou detendo aqui essa informação por enquanto. Everton, obrigada por Valeu, responder. Acho que quase todos já responderam, mas eu quero saber, ó. A gente perguntou aqui, o que que vocês acham? A Elô acha que talvez. Não, ela não acha. Ela está perguntando, será que a maioria prefere celular para estudar?
Pessoal, e vídeo, texto, áudio, o que vocês acham que vai aparecer mais ali? Na forma como as pessoas. Angelita também usa só o notebook, Larissa é do papel, prefere livros físicos, mas acha que a maioria prefere celular. Vídeo. Vídeo, Fernando, será? Janina está com a Elô. Angelita prefere vídeos, Vânia prefere estudar no PC. Vamos ver esse resultado para a gente seguir aqui na nossa website. Cara, porque passa voando esses 15 minutos. Elô, tô nos 34, mas me sinto com 80. Não, Elô. Vamos lá, todo Janaína mundo prefere o respondeu? celular. Todo mundo respondeu, pessoal. Posso compartilhar? Muita calma nessa hora. Tcharanana, Tipo piadinha do João Angelita. Kleber, tipo coisa do João Kleber. Vamos Ó, ver. olha aí, Elô. Ó, o que que a Angelita falou? Estou com 45, mas me sinto com menos de 20. É isso aí, Angelita. Deise, obrigada por responder. Elô gosta de e-book. Que inveja, Elô. Vamos lá, eu vou compartilhar o resultado. Se preparem para ver a verdade. Como é que é o perfil dos nossos estudantes até de pró? Olha lá, quem acertou, hein? Idade. Nós temos 37 respostas aqui nesse formulário, tá, pessoal? O pessoal respondeu desde o começo da aula de prática. A maioria que respondeu a esse formulário tem 41 anos ou mais. 37,8% de 31 a 40 anos. Então, olha só, pessoal, se a gente somar esses dois aqui, vai dar 70, quase 80% dos nossos estudantes têm mais de 31 anos de idade, né? Estão surpresos? Nossa, diz a Vânia. Estou na média. 62% mulheres. Olha só, a gente está dominando, né? É nóis. 37% Olha a homens. mulherada aí, ó. É, mulherada sempre se capacitando, né? Quantas horas trabalha por semana? Gente, esse aqui é um dado assim, ó, que é, a gente já imagina que a maioria dos nossos estudantes são trabalhadores, né? Mas olhem isso. Quase 60% trabalha mais de 40 horas por semana e faz especialização da TED Pro. Tá buscando se capacitar. Isso é incrível, né? Mas vejam, vão pensando aí, né? Como que essas informações vão nos ajudar a definir as estratégias de comunicação e acompanhamento pedagógico? Trabalhamos muito, estudamos muito. Verdade, Vânia, concordo. Sim. De que maneira você prefere estudar? Quase 60% prefere estudar assistindo vídeos. Alguém falou ali no chat, né, que achava que ia aparecer os vídeos, acertou. E 21% lendo os Nos textos. textos. Ainda apareceu aqui, ó, ler e assistir simultaneamente, fazendo atividades no silêncio. Boa. E como você costuma estudar? Olha aí, ó, pessoal que falou do PC, do notebook, 89,2%, gente, quase 90% ainda usa computador e notebook para estudar. A gente acha, olha só que legal isso, né? Porque a gente está muito numa era assim que ai, todo mundo estuda pelo celular, não sei o quê, mas a gente tem que cuidar quando a gente está fazendo aqui, ó, acompanhamento, comunicação pedagógica, cuidar no senso comum, né? Pensar assim, ah, não, todo mundo está usando celular. Será que na minha turma todo mundo está usando celular para estudar? Na nossa turma aqui, nessas 37 pessoas que participaram, não, a maioria usa computador e notebook. Interessante isso, né, professora Nath? Sim, é bastante interessante esse dado, até para pensar como a gente vai desenvolver um material, vai apresentar alguma tecnologia. Porque às vezes, quando se fala, por exemplo, desenvolver tecnologia, você pensa até em, de repente, uso de aplicativos. Mas como se desenvolve aplicativo para alguém que só usa um computador? Então, É, pensa, isso são interessante. estratégias. Ó, o celular é prático, mas a tela grande ajuda o pessoal acima dos 40. A vista já Sim, está cansada, é verdade, Deise, é concordo. verdade. Eu, assim, ó, eu tô com 31, acabei de fazer 31. Mas tem várias coisas que eu consigo até fazer no celular, mas eu não gosto, eu acho muito mais desconfortável. Então, a gente tem que sempre pensar, né, em qual a melhor forma. E aí, eu lanço uma pergunta aqui para vocês. Se vocês estivessem preparando uma aula para o nosso grupo, que estratégia você usaria para engajar os estudantes, né? Vamos lembrar do perfil que a gente acabou de ver ali no formulário. Primeira situação para a gente discutir: a apresentação de uma atividade no Moodle. Então, eu tenho lá todo o meu material. Como é que eu vou preparar uma atividade pensando no qual é o meu objetivo do curso e tal? Como apresentar essa atividade? Como apresentar as orientações, né? Tudo, como vai acontecer essa atividade, essa avaliação para o meu estudante? Como você faria? Podem responder no chat, pessoal. Ai, é tão rápido, falta só 5 minutos. Eu não quero deixar vocês embora, eu vou deixar vocês presos nessa sala, tá? Até o final. Para sempre, só ficar aqui conosco.
Angelita, em um vídeo, boa, Angelita. A gente pode fazer pensar em várias estratégias, né? Será que eu posso explicar minha atividade com um pequeno vídeo, um vídeo curto, muito legal. Sala de aula invertida. Sala de aula invertida, Fernando, como é que você faria? Apresentação em vídeo, vídeo mais orientação por escrito. Excelente, Gianni, né? Legal. Isso, a gente pensar em diferentes estratégias, né, para a mesma atividade, porque o que que acontece, pessoal? A gente viu ali a maioria que prefere vídeo, mas também tem o pessoal que prefere áudio, o pessoal que prefere ler, né, os textos. Então, se eu conseguir apresentar de diferentes formas, eu vou alcançar melhor mais gente na minha turma, né? Ó, a Elô falou uma animação. Legal, Elô. Apresentação de um vídeo e depois discussão num grande grupo, Fernando. Legal, né? E lembre que a gente consegue fazer discussões na educação à distância, né? A gente é educação, é modalidade à distância, mas a gente não pode estar distante dos nossos estudantes, né? Vamos passar para a próxima situação? Situação 2. Comunicação semanal com os estudantes. Como você faria, professora Nath? Eu acho que eu mando e-mail todo dia às 5h30 da manhã para dar aquela notificação no celular. O aluno já Não. acordar, levantar da cama feliz. Feliz. Não, brincadeira, gente. A comunicação, eu penso muito em ser algo, mensagens curtas e objetivas. Isso para que o aluno, quando leia a mensagem, entenda o que que o professor está pedindo ou está sugerindo mudanças em alguma determinada atividade. Isso, excelente. Olha o que o pessoal está falando aqui no chat. Grupo de WhatsApp, Everton, é uma opção. A gente tem tentado aqui na TED Pro fazer um registro, bastante registro da interação, né, da mediação com os estudantes no Moodle. Isso não impede que você tenha grupos de WhatsApp, né, mas sempre pensar como algo complementar, né, porque assim, na EAD, vamos pensar que a nossa sala de aula, onde a nossa interação está registrada, é um ambiente virtual, né, então o WhatsApp pode estar ali também como um complemento. Acho super legal os grupos de estudante, né, hoje mesmo, o pessoal ali no começo da aula, ó, mandei lá no grupo de WhatsApp o link, legal. Muito rápido, né? Muito mais rápido que e-mail, por exemplo. Elô, podcast muito legal. A Elô até falou que ia fazer podcast para falar com os pais dos alunos, né, Elô? Depois você conta pra gente se você já conseguiu fazer. Mensagem de texto curtas. Excelente, Angelita. Por quê? Porque pensa você receber lá semanalmente, né? Vamos pensar que os nossos estudantes aqui da TED Pro trabalham mais de 40 horas por semana. Eles precisam de umas chamadas, né? Lembrando das atividades, dos prazos, principalmente de entrega das atividades. Mas aí, ok, ele vai lá e abre. Toda semana vem um e-mail de 20 linhas do professor, né? Isso pode gerar um desânimo ali, né? Sim. Pô, nossa, nem abro mais esse e-mail do professor, Tá porque muito comprido, eu vou ler depois. E depois daí eu deixo leio. e passo às vezes. Muita Isso. coisa. Então, como é que a gente faz, né? Ah, em Itajaí temos um grupo, acho que funciona muito bem. Excelente, Elô. Eu acho que os grupos de estudantes funcionam super bem. Skype também, bom para recados em grupo, estilo lembretes, excelente. Vamos pensar na terceira situação, que a gente ainda tem 1 minuto. Situação 3, pessoal. Vou deixar a pergunta aqui para vocês e vocês voltam para a sala principal. Que rápido! Situação 3, feedback de avaliação. A gente viu lá na UCE de comunicação e acompanhamento pedagógico como a avaliação é uma estratégia, né, de acompanhamento pedagógico, para a gente poder fazer ajustes durante todo o processo, pensar que a avaliação ela está sempre acontecendo, né, durante todo o percurso de formação dos estudantes. Pensando nesse nosso perfil aí, né, dos estudantes da TED Pro, como dar esse feedback de avaliação de uma forma que seja o mais efetiva possível? A Elo fez, que legal, ficou com 12 minutos, Elo. Preparando Estou esperando minha diretora diretora aprovar, para daí criar um código. Gente, é muita tecnologia. Vou criar um código QR para colocar nos bilhetes. Poxa, parabéns, Alô. Isso é TED Pro, né, minha gente? É TED Pro no mundo. Feedback precisa ser melhor detalhado, eu acho. Ótimo, Elo. Eu acho que feedback é fundamental, né? Às vezes a gente está lá com 200 alunos, a gente não consegue dar tanto feedback, acaba dando só a avaliação, só a nota. Mas quando tem o feedback, é muito mais rico o processo de aprendizado, né? É que pronto, tá pirando a minha cabeça para real. Que legal, Elô, que legal saber isso. Muito bom, Larissa, exatamente isso. Muito bom receber uma validação, né, entre aspas, das coisas que estão boas e as dicas de melhoria. E assim, ó, gente, não importa, a gente é professora, a gente é aluno, todo mundo gosta de ter um feedback que acrescente, que construa, né? Você ter só lá uma nota, tá, tirei 6, mas
eu não sei por que eu tirei o que 6. Significa o 6? O que significa o 6, exatamente, né? O que significa o 8? Por que eu tirei 9 e não 10, né? O que faltou para eu conseguir a nota máxima, né? Então, assim, ó, é fundamental dar um feedback. Pessoal, amei. Espero que vocês tenham gostado. Passa muito rápido esses 15 minutos. A ideia é vocês experimentarem essa metodologia. Um beijo. Angelita, sempre vai buscar onde faltou. Isso mesmo. Avaliação serve para isso, né, pessoal? Não é para reprovar aluno. Nunca, nunca. Tá bom? Beijos. Muito bom. Obrigada, Larissa. Obrigada pela participação Obrigada. De vocês. Valeu, voltem lá para a sala da TED Pro principal, que a professora Sabrina está esperando por vocês, e daqui a pouco ela puxa a nossa orelha para se vocês não voltarem. Fechem essa aba, tá, pessoal? Ah, você também é ótimo, Elô. Um beijo. Vocês são ótimos, gente. A gente faz essas loucuras porque a gente sabe que vocês entram na nossa inspiração. É. Um beijão. Fechem essa aba e voltem lá para a sala da professora Sabrina, tá? Aqui está o link para quem precisa. Deise, Janaína, fechem essa aba, tá bom? Para não dar microfonia, para vocês ouvirem bem a professora Sabrina. Certo? Voltem lá para a sala principal aqui com esse link. Deise já está lá. E a Janaína? Janaína de... Ah, só a Deise está aqui na nossa sala. Deise, pode sair da nossa sala, fechar essa aba, tá? Posso parar a gravação aqui, né? Vamos começar a brincadeira, porque daqui a pouquinho a Sabrina me fala que é hora de voltar para lá, tá bom? Olá, boa noite a vocês, pessoal. Então, eu, professor Eli, vou brincar com vocês sobre o caso Javier, tá bom? Vamos lá, que a gente tem 15 minutinhos, então é muito rápido o nosso papo aqui, tá? Olha, então, primeiro eu vou apresentar o que, que vai acontecer nessa rotação, tá bom? Essa rotação vai ter que ser distribuída assim, 1 minuto para eu falar sobre a rotação, que é justamente esse slide, depois 2 minutos eu vou relembrar o caso Javier, tá? Depois em 2 minutos nós vamos fazer um resumo do fórum sobre o caso, eu vou mostrar aqui algumas coisas que vocês já falaram lá no fórum da unidade curricular de comunicação e acompanhamento pedagógico, e depois nós vamos ter 5 minutos para discutir o que fazer nesse caso. E nos 5 minutos finais, como evitar esse caso futuramente, tá bom? Então, vamos lá? Vamos relembrar o caso Javier aqui. Eu ia colocar o áudio, mas com outro grupo eu coloquei o áudio, pessoal, aí deu muito eco, o pessoal não conseguiu ouvir. Vamos só relembrar rapidinho aquele áudio do caso Javier que vocês viram, tá? Eu vou iniciar aqui, que eu tenho 2 minutos para fazer isso. Estou ligando meu cronômetro aqui. Vocês lembram que o Javier ligou para o professor e o professor ficou surpreso por ele saber o WhatsApp do professor. Então, o problema já começa por aí, né? Depois, o Javier vem reclamar que tem 2 alunos colegas dele que tinham que ajudá-lo a fazer o trabalho e os 2 não estavam colaborando. E faltavam apenas 2 dias para a entrega do trabalho, né? E um outro problema que ele apresentou, o Javier, é que como ele é estrangeiro, ele estava na dúvida se é comum acontecer isso no Brasil, dos colegas não ajudarem os outros a fazer o trabalho. Bom, então, resumindo, a história toda é essa, não é isso? E aí, alguns depoimentos de vocês lá no grupo, no fórum, eu trouxe um resumo de algumas falas de vocês, tá? Eu peguei uns pontos principais. Que uma pessoa disse que ela era de um grupo de 3 meninas e uma delas não colaborava e a contaram para o professor. Aí essa menina foi excluída do grupo. Só que ficou chato porque depois elas continuaram estudando na mesma sala e, né, a menina lá que ficou de fora ficou meio estranha a situação. Uma pessoa disse que é mais comum do que se imagina e conversar com a equipe e saber o real motivo do desentendimento aqui é importante, né? 20h15, a Sabrina já está me falando o horário de término. Outra pessoa no depoimento disse que nesses tempos de Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, que o professor não consegue evitar mensagem assim, não é mesmo? Ficou faltando não, hein? Ela disse, eu não consigo, né? Ah, mas ela disse, o número do WhatsApp é o mesmo passo, dependendo da atividade que propõe. Outra pessoa sugeriu atribuir nota individual para os alunos. Outra pessoa disse que também atende um aluno pelo WhatsApp. Um outro depoimento disse que ela recebia várias ligações da aluna e que uma vez a aluna, inclusive, ligou para dizer que não ia na aula. E ela achou isso meio abusivo.
Uma outra pessoa diz que o que ela faz é conversar com um aluno que não está auxiliando no trabalho em particular. Outra pessoa diz que já viveu essa situação como aluna e também como professora. E ela sugere que os outros terão que realizar uma outra atividade para recuperação. Outra pessoa disse, então, que já conheceu muitos Javier, que nesses casos a capacidade de gestão da sala do professor é botada em xeque. Outra pessoa disse que evita o atendimento de dúvidas ou problemas de alunos por meio de redes sociais. No outro depoimento, ó, eu já passei por situação parecida na faculdade. Em algum momento, o professor me colocou em xeque e fez os colegas refletirem sobre o trabalho, o que valorizou o meu esforço e fez os colegas refletirem sobre a falta de engajamento. Um outro depoimento, é necessário ter muita resiliência e diálogo, impor limite e responsabilidades aos alunos. Outra pessoa disse que, antes de iniciar o trabalho, era proposto que cada um tivesse uma tarefa a ser cumprida num prazo, ou seja, como cada um teria que contribuir. No outro depoimento disse, falar com os companheiros da equipe e ver as dificuldades que cada um está enfrentando durante o processo da atividade. Né? Outra pessoa disse, não temos como fugir de situações como essa. Já enquanto a avaliação, a mesma deve ser individualizada, por mais que o trabalho seja desenvolvido em grupo. Outro depoimento aqui, a pessoa disse que achou bacana por parte do Javier falar em particular com o professor e não expor o grupo no fórum. Né? Outra pessoa disse que o trabalho deve ser mantido em grupo, mas porque se trata de um aprendizado e são seres sociais. Outro depoimento é que o trabalho do professor me parece, nesse caso, de tentar exercitar nos alunos a autonomia. Outro diz que acredita que o professor deveria falar para o Javier fazer a sua parte do trabalho incompleto mesmo e dar nota baixa para os outros. Outro diz que diria para o Javier tentar falar com os colegas e, se não houvesse resposta, partir para fazer individual. Outra pessoa sugeriu que a solução era essa, apelar para o diálogo pacífico com os colegas. Estamos terminando, a outra pessoa disse, no meu caso, os alunos respeitam os limites que são definidos. E uma disse que conversaria questionando o comportamento dos alunos. E, por último, uma orientação que daria ao Javier fazer o trabalho sozinho, pois já se estava assim mesmo, daria uma nota média menor para os colegas. Tá bom, gente? Esses foram os depoimentos. Ó, agora a gente tem, gastamos 4 minutos e 22, então estamos em tempo. Nós temos 5 minutinhos para dizer o que fazer nesse caso. Olha, eu já vou sugerir, para não acontecer o que aconteceu no outro grupo, não vamos discutir os 5 ainda, ó, lições aprendidas, como evitar. Isso nós vamos discutir daqui a pouco. Eu quero agora, o caso já aconteceu, o aluno descobriu o WhatsApp do professor e trouxe o problema para o professor. O que que o professor deveria fazer nesse caso? Eu gostaria que vocês, ao invés de abrir áudio para vocês, não vai dar tempo, eu gostaria que vocês colocassem no chat, aí eu vou comentando aqui e depois eu vou salvar esse chat também, tá, pessoal? Que aí a gente comenta lá na UC de vocês, eu vou colocar lá para os professores de vocês comentarem. E aí, o que vocês me digam? O que o professor deveria fazer nesse caso? Vamos lá? Hein, pessoal? Me ajuda a montar um leque de opiniões aí. Podem ser divergentes, que depois a gente quer chegar a uma conclusão mais tarde. Criar um grupo no WhatsApp, bota todos ali e resolve com todos. Tá. Ok. Então, é uma oposição do Fernando. Diante do acontecido, né, Fernando? Porque já que o aluno já descobriu o WhatsApp, né? Levar para o pedagógico da escola é o posicionamento da Aline. A Cristiane disse que, em relação ao telefone, pediria para ele não utilizar esse canal de comunicação. Ok. A Cláudia sugere resolver com o grupo. A Dianara sugere avaliar o trabalho individual. A Adriana sugere que ele faça sozinho. É, o Fernando concorda, né? Já que ele tem o WhatsApp, né? O Fernando, agora o jeito é abrir para o grupo, né? Para discutir. O André, já usa o grupo do WhatsApp, deu vários problemas, mas estou derrubando tabus. Ok, André, isso mesmo. O que mais, pessoal? O que a gente faz nesse caso, hein? Divida o grupo, assim quem fez fica um e quem não fez tem a chance de fazer para ganhar nota. É a opinião do Maicon. A Dayana está sugerindo, acho que o professor deveria entrar em contato com os demais membros do grupo para verificar se os demais estão com dificuldades para resolver as tarefas. Tá ok? Eu não vou comentar as opiniões de vocês não, tá pessoal? Vou jogar lá depois para a gente comentar. A Andressa disse que conversa com o grupo e avalia individual.
Na verdade, essa foi uma opinião da maior parte dos depoentes lá, né, pessoal? A Cristiane diz que pediria para ele realizar o trabalho sozinho e diminuiria a nota dos outros. Mais algum posicionamento? Que a gente já passar para lições aprendidas. Não? Quem mais, pessoal? Mais uns 30 segundinhos aí, estou aguardando a opinião de vocês. A Dayana pediria para o Javier fazer o que conseguisse e avaliaria individualmente, né, Dayana? Ok? Vamos para o próximo, então, pessoal? O próximo é o seguinte, ó. Então, isso é o que a gente faria. Bom, e agora? Com as lições aprendidas, já que deu esse problema, né, tanto em relação ao aluno ter descoberto antes do professor, sem o professor ter dado, quanto o problema do próprio trabalho em si. Como evitar esse caso? Eu quero que agora, da próxima vez, eu não tenha esse tipo de problema. Quem é de Itajaí, fazer sozinho? BTZI? Quem é? Fazer sozinho, então, posicionamento. Quem mais? Ah, é Beatriz, né, Beatriz? Você abreviou tanto o seu nome que eu não sabia que era Beatriz. Muito bem, Beatriz. Dienara, deixar claro na formação do grupo que quem não trabalhar, ficará sem nota. Claro, né, Dienara? Provavelmente isso não estava claro, senão o Javier nem precisaria perguntar para o professor. Dividir a nota, o trabalho escrito vale 50, e 50 a apresentação, e todos precisam apresentar. Ok, a sugestão da Cláudia. O que mais, pessoal, em relação à próxima? Então, imagina que eu, como professor, eu tenho que anotar no meu caderninho que isso me serviu de lição, e agora na próxima, digamos que no próximo semestre, eu vou dar a mesma atividade, né? Então, eu tenho que pensar nisso. A Cristiane está sugerindo evitar trabalhos em grupo. É verdade, Cristiane, tem gente que tem horror a trabalho em grupo, tanto aluno quanto professor, né? Mas eu confesso que eu sou meio termo, tá? Depende muito do que eu pretendo. Tem coisa que em grupo é mais interessante. Não dá para ser em grupo, por exemplo, uma prova de lógica de programação. A Dayana está dizendo: acho difícil o professor conseguir manter seu telefone de contato em segredo. É, kkk mesmo, né, Dayana? Porque hoje em dia o aluno sabe seu endereço, seu telefone, se bobear, ele vai saber seu CPF, data de nascimento, né? Então, eu iria sugerir que cada grupo fizesse um grupo de discussão, não necessariamente em WhatsApp. Muito bem, Dayana. O Luiz está sugerindo dividir a nota, parece boa sugestão. Isso, Luiz, você está se posicionando em relação ao caso ou já para o próximo? Eu imagino que você está sugerindo em relação ao caso, né? Já aconteceu. Perfeito. A Adriana está dizendo duas notas avaliativas, apresentação e trabalho entregue individual. Isso mesmo, Adriana. Tem gente. Ah, em relação ao caso, né, Luiz? Isso mesmo. O que mais, pessoal, em relação a evitar esse caso futuramente? A Dayana, para trabalhos em grupo, acho melhor em duas etapas: entrega, escrita e apresentação. Essa parece ser um posicionamento de boa parte de vocês aí, pelo que eu estou vendo. O que mais? Gravação de vídeos. Ah, sugeri que o aluno grave o vídeo ao invés de entregar escrito, né, André? Talvez. Aí não tem como, né? Ele não mostrar a cara lá, digamos assim, né? É uma boa. Genara, trabalhos apenas em apresentação sem escrita. A Genara que disse isso, né? A Daiana disse, pois na apresentação é possível averiguar quem se engajou mais na elaboração. Sim, por isso que talvez dividir em duas etapas. Adriana, grupo sempre leva. Sempre uns levam vantagem, então melhor individual. André está sugerindo em física, grava e apresenta suas pesquisas. Em vídeos, né? Grava vídeos. Legal. O que mais? Ok, pessoal? Eu acho que tá muito bom. Gostei da opinião de vocês. Olha, eu vou fazer o seguinte: nesse momento. Eu estou salvando o chat aqui, vou salvar esse bate-papo. Vou guardar esse posicionamento de vocês aqui. Depois a gente pode mandar comentado lá para vocês e colocar lá no fórum de vocês também, tá?
Bom, eu espero que vocês tenham gostado da discussão, né? Quem participou da discussão lá no fórum agora pode relembrar o caso e ver o posicionamento dos colegas. E quem não participou da discussão do fórum, acho que foi uma grande oportunidade, né, pessoal? Eu acho que essa discussão ela é fundamental. E o bacana é como a gente disse, por isso que eu chamei isso aí de lições aprendidas, né? É a gente lá, como é que eu vou evitar isso umas próximas vezes, né? Porque muitas vezes o problema acaba sendo, é do aluno? É. Mas muitas vezes o problema é nosso também, que a gente não orientou direito. Não é isso? Isso mesmo, Genara. Terminamos a tempo. Olha, então não esqueçam de fechar essa sala para que vocês liberem para os outros, tá? Para o outro grupo. E voltem lá para a sala da TED Pro novamente. Sejam bem-vindos à nossa estação. Nossa estação vai trazer dicas para uma banca mais tranquila de TCC, ou melhor, menos estressante. A gente sabe que é um momento bastante tenso, assim, que passamos. Então, o objetivo desse nosso papo, é um papo super rápido, é trazer sugestões para que vocês tenham uma experiência mais agradável, já que é uma experiência maravilhosa, no final das contas. Vocês terão avaliadores, pessoas que vão estar lendo o trabalho de vocês com todo cuidado, e por conta disso, então, com toda a atenção, toda a dedicação e todo o esforço, então, por conta disso, é um momento maravilhoso e que merece ser desfrutado, e muitas vezes a gente acaba na correria, ao invés de desfrutar ele, fica tenso e não aproveita e não gera, não atua como uma performance desejada, tá? Então, o objetivo do papo agora é exatamente esse aí. Com base em algumas situações frequentes, algumas coisas que podem ser, que a gente pode melhorar, não são muito do nosso agrado, e boas práticas, baseadas na vivência que eu tive como estudante, né? A gente apresentou o TCC, então a gente sentiu na pele, tem total empatia com todos vocês, no momento que vocês estão vivendo no curso. Eu estou fazendo uma especialização e agora preciso começar a desenvolver o TCC também. Então, na graduação, na especialização, aí no mestrado, doutorado, tudo mais, a gente passou por isso tem essa tensão inicial, mas depois que a coisa anda, o momento pode ser muito agradável. Agora eu estou fazendo uma especialização em psicologia e está na hora de começar a escrever o TCC. E é aquela coisa, quando tu não, enquanto tu não dá os primeiros passos, a gente fica na zona de conforto. É um pouco mais difícil, mas depois que começa a escrever, desenferruja e a coisa vai andando. Eu não, a minha especialização que eu estou fazendo é fora do IFSC. É, isso. Tá? E aí a experiência da gente como avaliador, né? Eu também, como professor, participo de bancas, a gente atua como editor de uma revista, então tem alguma experiência que, quem sabe, possa ajudá-los. Bom, vamos lá. Coisas básicas e aparentemente óbvias. A apresentação extensa e cansativa. Lembrem, a banca de vocês, ela se dedicou, se esforçou para ler todo o trabalho, ela conhece o texto do teu trabalho. Aproveita a apresentação para trabalhar de modo mais didático aquilo que já foi escrito. Então, não, mais didático, usa recursos visuais. Então, aproveita esse momento, ao invés de trabalhar com coisas muito extensas, tu não precisa explicar o trabalho para uma nova pessoa, para alguém que não conhece o teu trabalho. Pelo contrário, a pessoa já leu e conhece bem o teu trabalho. Então tem que ser um momento confortável e agradável, inclusive para quem está na banca. Isso às vezes a gente se esquece. Eu, como avaliador de banca, quando participo de bancas em que a pessoa está lendo, detalhou demais alguns assuntos, o próprio avaliador às vezes fica um pouco cansado, sabe, gente? Então procurem ser sintéticos, objetivos. Essas são algumas dicas, ao meu ver, na minha visão, tá? Usar a apresentação então com tópicos, a questão do encadeamento metodológico que eu vou falar aqui na sequência, revisar sempre as referências lá no final do trabalho. Eu sei que a gente está já desgastado quando está chegando no final da escrita, mas sempre importante revisar as referências, tá? Muito importante. Apresentação em dupla, sim. Provavelmente a apresentação vai ser em dupla também, Aline. Posso até confirmar com a coordenação, mas a princípio essa é a orientação, tá? A apresentação vai ser em dupla para webconferência, mas vou confirmar com a Carol. Então serão duas pessoas, vocês duas estarão nos seus computadores e irão apresentar o trabalho juntas para a banca. Beleza? Alguns casos, então, que eu vivi. O caso de plágio, a gente normalmente, o pessoal da banca passa os softwares antiplágio.
teve uma situação agora recente e que um integrante da banca de um trabalho que eu estava orientando, que eu não tinha verificado, identificado o plágio, essa pessoa identificou. Então ficou uma situação bastante desconfortável, reforçando, né, evitar esse tipo de coisa, faz a citação indireta ou direta, só transcrever nas tuas palavras aquela ideia do autor e referenciar ele, garantindo a identidade, a propriedade intelectual daquele conhecimento, daquele conteúdo, ou então copia e faz uma citação direta, né, referencia ele, aquele trecho, não esquecer disso aí. Cuidado com o excesso de adjetivos na escrita. Lembra que a gente, como pesquisador, a gente tem que desenvolver o nosso senso de humildade. Não, é o conhecimento que eu quis dizer, na verdade, é aquilo que o autor escreveu, né? As referências bibliográficas, as referências, nesse caso que eu estou citando aqui, são os artigos, livros, esse tipo de coisa, tá? Ou se tu for também numa fonte primária, eventualmente tu também pode referenciar, tá? Essas seriam as fontes secundárias. E aí depois dá para dar uma olhada lá na ABNT, mas eu estava me referindo especialmente aqui aos conteúdos que estão escritos, né? Estão nos documentos ou escritos na forma de livro e artigo que aqueles que determinados autores já desenvolveram. Então cuidado com a escrita, o excesso de adjetivos, se colocar numa posição de mais humildade. Normalmente a gente está empolgado na hora de escrever, então colocar lá os resultados indicam que, percebe-se que. Usar esses termos ao invés de usar certamente essa pesquisa ou comprovamos que, porque a gente está na busca, no caminho de confirmar alguma hipótese, está trazendo contribuições, está contribuindo com a ciência. Então é nessa direção que é importante sempre a escrita científica na hora lá dos, principalmente na hora dos resultados, né, tomar esse cuidado. Aqui eu tive também uma experiência recente de uma participante externa que teve que interferiu no tempo da banca, então foi um pouco desagradável, que não era nem, ela nem era membro da banca, e pediu a palavra, acabou que a gente não seguiu o protocolo, porque se tivesse seguido a palavra é só para integrantes da banca, a não ser que o coordenador da banca abra a palavra para uma pessoa externa, e nesse caso a pessoa não era da banca, ela acabou falando e atrapalhou um pouco o andamento daquele momento. Outra coisa muito, mas muito importante. Não desmereçam o convidado para defesa, a indicação. Ah, lembrando, gente, tem lá no Moodle de vocês, tem a sala do TCC, aquela sala específica sobre o TCC, que tem orientações para o processo da relação tua com o teu orientador e para a banca. Tem um menu lá, um tópico que é sobre orientações para a banca. Lá nessas orientações para a banca, tem todas as dicas, todas as orientações detalhadas de como vocês devem fazer para ir para a banca do trabalho. E o convidado para a defesa, como está escrito lá, um é uma sugestão do estudante e o outro convidado uma sugestão do próprio orientador. Normalmente é assim, tá? Então, Dienara e Aline, vocês já vão pensando em alguém para a banca de vocês, tá? Para vocês sugerirem e definirem isso junto com o orientador. Ok? Não entendi, André. Levar um aluno? Se não tiver, o orientador de vocês vai ajudar a escolher, não tem problema. Ok? Ah, voltando aqui ao caso que eu estava falando, não desmereçam o trabalho de vocês. Aproveitem esse momento mais uma vez. Transformem essa pesquisa de vocês numa publicação, se possível, num congresso ou numa revista. Aproveitem que vocês já fizeram uma escrita de um TCC, que já é uma publicação importante, para que isso possa ir além. No caso da Ania, ela era uma colega de trabalho minha. Não, o convidado ele tem que ter uma, no mínimo, especialização, se eu não me engano. Tá? Pode ser um aluno desde que ele tenha especialização. Isso. Pelo menos ele tem que ter um grau maior, né, do que o. Tá, beleza? Aí a Ania, ficou só para contar para vocês, ela não imaginava ir para o mestrado e acabou indo.
E a gente tinha publicado um artigo antes, e eu tinha comentado, Ania, esse artigo publicamos numa revista, enviamos para a revista aceitou. Esse artigo pode ser importante para ti um dia, vai que tu escolhe, enfim, ir para uma carreira acadêmica e tudo mais. Ela não imaginava nunca que iria para o mestrado, acabou indo, e engravidou no meio do mestrado. E para concluir o mestrado, a pessoa tem que ter um artigo publicado. O que que aconteceu? Aquele artigo que a gente tinha publicado antes, e que ela não imaginava que ela nunca ia precisar, acabou salvando ela e permitiu com que ela fosse para a defesa. Ela foi lá e defendeu e cumpriu os créditos por conta desse artigo que ela tinha publicado. Então, aproveitem esse timing, aproveitem que vocês estão com gás e procurem gerar transformar isso em publicações, outras publicações, como um congresso, por exemplo. A Aline, mestrado no IFSC, se eu não me engano, as inscrições, acho que de alguns mestrados já terminaram. E tem mais um mestrado que é o Prof. EPT, que é um mestrado profissional em educação profissional, as inscrições e a prova acontecem no começo do ano que vem, tá? Provavelmente fica ligado lá no site ingresso.ifsc.edu.br, que vão sair essas notícias. Se tu botar no Google ou entrar no site do IFSC e pesquisar por mestrado, tu já vai achar essas informações. Tem uns 4 ou 5 mestrados no IFSC hoje. Tá? Vou tocar aqui. Então não esqueçam de conectar as partes do TCC de vocês, correlacionar os conteúdos. A pergunta de pesquisa tem relação com o teu objetivo geral? O teu objetivo geral procura responder essa pergunta de pesquisa? Lá na metodologia, os métodos, os procedimentos que tu usou, eles têm relação com o teu objetivo? Eles respondem a tua pergunta de pesquisa? Tu mostra como é que tu construiu esses resultados ao longo da tua metodologia? Tá? Então procura escrever isso. Gente, eu sei que a gente está dentro do trabalho, mas quem está lendo não sabe o que tu está vivendo. Então é realmente importante escrever isso. Como que tu chegou, como que foi, de uma maneira clara e direta. Tá? Não esqueci de colocar então a pergunta de pesquisa lá na introdução do trabalho de vocês. Lembra que na unidade curricular, Educação inovadora, a gente tinha uma pergunta como podemos, então é mais ou menos parecido com aquela pergunta. Claro que tu não usa o como podemos, mas a sequência dela pode ser o teu problema de pesquisa, tá? Vai naquela direção. Colocar essa pergunta também lá na apresentação, focar na apresentação dos teus resultados. Não precisa detalhar o referencial teórico na apresentação, todo mundo já leu o teu trabalho, tá? Cuidado com as fontes, usar fontes atuais, confiáveis, sites de revistas científicas, sites de anais de congresso, cuidado com sites de notícias, cuidado com notícias fake. Então, é uma coisa importante aí de se atentar. Entender também aqui outro ponto da metodologia. A diferença entre um artigo, uma notícia normal e um artigo científico é justamente a possibilidade de tu replicar, de tu ir lá na fonte, saber como é que foi chegou, como tu conseguiu chegar naqueles resultados do teu trabalho. Isso vai na direção da ciência, tá? Então não esqueçam que a metodologia é fundamental para isso aí. Lá tem que estar o passo a passo de como tu construiu o teu trabalho. Tem que estar o passo a passo dos procedimentos que tu usou. Qual é o local que a tua pesquisa aconteceu? Quais os sujeitos? Qual é o perfil? Qual é a idade? Qual é a classe? Qual é o gênero? Como é que foi essa coleta de dados? Se foi com questionário, se foi com entrevista, enfim, como tu analisou esses dados? Tudo isso lá nos procedimentos metodológicos, eu sei que vocês já estão construindo assim. Explorar as imagens e esquemas visuais, né? Sempre importante. A apresentação é um momento também de tu explicar um pouco mais, usar didática, como eu falei, para os integrantes da banca que já conhece o teu trabalho. Procura dar espaço para a espontaneidade. O teu trabalho está construído naturalmente. Se tu se dedicou e esforçou, é só uma questão de reflexo da consequência de um trabalho que foi desenvolvido. Então, procura relaxar mesmo, explorar tua identidade, espontaneidade na hora da apresentação e curtir aquele momento, tá? Isso é, a banca também tem esse sentimento, consegue perceber isso. Uma outra dica, cuidado com os conceitos e diferentes terminologias. Isso aqui é fundamental.
Tem trabalhos que a gente vê lá, em um determinado momento, o estudante escreve educação à distância. Em outro momento, ensino à distância. Em outro momento, ele usa como sinônimo e-learning, depois aprendizagem online. Então, assim, nem sempre essas terminologias, elas significam a mesma coisa. Nem sempre elas têm o mesmo conceito. Então, principalmente em bancas que têm especialistas na área, pode ser que isso gere problemas. Então, procura estudar essas terminologias, escolher uma terminologia no trabalho de vocês, explicar por que escrever e explicar por que escolheu uma delas e seguir com essa terminologia até o final, tá? Cuidem isso junto com o orientador de vocês. Então, lá na sala de defesa tem tudo. E partiu então fazer um TCC tranquilo, desfrutar esse momento. Tá todo mundo prestigiando o esforço de vocês. Não esqueçam disso. Relaxa e procura publicar. Essas são algumas dicas, tá? Obrigado. Podem ir lá para a sala principal agora. Beleza? Valeu! Muito bem, gente. Então, todos os profs aqui de volta, apenas o professor Eli. Eli, tá aí? Liga a sua câmera, por gentileza. Gente, então, com os profs aqui de volta, a gente vai encerrar as rodadas de hoje. Não tem mais rodada, acabaram as estações. Vocês já passaram por todas as estações que a gente tinha planejado, e agora a gente quer saber. O que é que vocês acharam disso tudo? Como é que foi? Como é que foi para vocês estarem com os profs, com todos os profs hoje, verem diferentes conteúdos numa mesma aula? A gente não se deslocou em salas físicas diferentes, mas a gente conseguiu fazer isso virtualmente. Claro que a gente tem os problemas, às vezes, da tecnologia, da internet, isso tudo acontece, faz parte. O que que vocês acharam do tempo, né? 15 minutos foi pouco, foi muito. Três estações foi pouco, foi muito. Como é que foi essa experiência? Os profs também podem comentar, Nath. Pode falar também. O que que você achou? Como é que foi para você? Né? Como é que foi participar dessa experiência? Vocês queriam mais uma estação? Como é que foi assim ter temas diferentes, né? A cada mudança de sala tem um tema novo. Né? Ó, então, o pessoal está falando que foi diferente, foi muito produtivo. Né? Teve gente que pediu mais, a Janaína acha que foi na medida. Né? A Daiana acha que talvez poderia ser um pouco mais de tempo, talvez mais de 15 minutos. Então, né? Passa rápido. Esse tipo de modelo, né? Onde a gente trabalha então com diferentes momentos na sala de aula, né? Diferentes momentos durante a aula, torna de fato a aula muito dinâmica, independente dos temas que a gente está tratando, né? Para além disso, vocês também vão observar que cada professor utilizou uma dinâmica diferente para trabalhar, né? Então a Crislaine e a Nath usaram a enquete para discutir, o Eli já trouxe, né, esse olhar do fórum, de que vocês discutiram no fórum, o caso ali do Javier. Né? O professor Douglas já trouxe dicas do TCC a partir, né, da própria experiência que ele tem, da vivência que ele tem também como orientador, tentando ajudar vocês aí para essa que é a etapa final, que é a apresentação do TCC. Vamos ver aqui. Foi uma via sacra, né, Alexandre, como comentou a Cristiane. Às vezes a gente tem esses problemas de conexão, de tecnologia, o áudio que não funciona, é uma sala que trava, isso é normal. A gente tem dicas também, olha, Eli, com os meus orientandos eu já compartilhei as dicas de TCC também. Acho que vale compartilhar. Coloca o link aí da playlist para todo mundo saber, senão eles vão ter que procurar. Aí, ó, Douglas, como é que foi essa apresentação tua que tinha umas imagens tuas diferentonas, assim, muito zen, né? Muito tranquilo. Para trazer essa ideia assim de que o TCC é um momento tranquilo, né? Só mais um momento da nossa formação. Como é que foi, Douglas, que você fez? Conta aí. Você usou algum programa? Pode colocar no áudio. Abre no áudio aí. Botei o link aí agora, então, na verdade eu nunca tinha usado, é um recurso muito simples, é um site online, acessem aí agora se vocês quiserem, é o remove.bg,
Vocês batem uma foto, batam, pode fazer as selfies, como eu fiz ali várias selfies. E na verdade eu tentei fazer as selfies personalizadas com cada momento do conteúdo que eu queria passar. Então, quando eu falava ali, como vocês viram, né? Quando eu falava em, sei lá, situações desconfortáveis do TCC, eu fiz uma careta. E aí eu bati um selfie dessa careta e fui nesse site que é o link é remove.bg. E aí ele pega a tua foto e automaticamente remove o fundo e transforma numa imagem só tua, só do teu rosto, que facilita com que tu cole essa imagem em cima da que tu jogue essa imagem em cima de qualquer apresentação. Então foi assim que eu fiz ali. Ficou legalzinho, né? Eu me empolguei também, nunca tinha usado. Já dá para fazer mais uma web prática aí, ó, sobre isso, né? Que legal, gente, que bom que vocês gostaram. Profs, como é que foi para vocês também? Os alunos demoraram para chegar? Não, todo mundo foi muito rápido. É que essa turma é demais, né? Eles são super dinâmicos. Já estamos também na nossa última webconf e web prática. Né? E todo mundo já bastante acostumado aí com essas diferenças de sala e de tecnologias e tudo mais. O que que vocês acharam, hein? Eli, Douglas, querem fazer algum comentário? A Cris, que eu não sei onde é que ela foi, ela estava. Acho que conseguiu? Deu. Oi, estão me ouvindo? Foi muito legal, eu adorei. Eu e a professora Nath aqui, a gente discutiu rapidinho. É muito rápido, né? Corridinho, 15 minutos, mas acho que deu para a gente fazer uma discussão bem legal nesses 15 minutos. E a gente trabalhou com o perfil dos estudantes da EAD e foi muito legal ver em tempo real aqui a pesquisa aparecendo, as respostas. A gente teve respostas de 37 estudantes nessa web prática aqui. E conseguimos traçar um perfil, né, dos estudantes aqui que estão participando. E bem legal discutir umas estratégias também de comunicação e acompanhamento pedagógico com base nesse perfil que a gente levantou rapidinho aqui. Eu amei. Eu espero que vocês tenham amado também, professora Nath. Ah, eu adorei, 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 adorei. E a ideia da Alexandra, seus padrinhos vão aparecer no último encontro presencial. Eu acho que os alunos tinham que vir para o Surfear no último encontro presencial. O Douglas já estava falando ali, né? Que acha que engaja os estudantes, que ele queria um pouquinho mais de tempo, né? Para dar algumas dicas a mais, mas que é muito bom, força a gente a ser objetivo. É legal que às vezes a gente pensa assim, 15 minutos é muito rápido, ao mesmo tempo a gente consegue passar muita informação em 15 minutos, né? Então, assim, a gente estava também numa sala menor, eu acho que foi mais fácil de interagir com os estudantes também, né? Uma sala menor eu quero dizer com menos alunos, né? Então, assim, por a gente estar em estações, né? Eu não sei qual foi a percepção de vocês, mas a gente já está aqui há 1h45, a gente vai fechar 2 horas e talvez não tenha parecido que o tempo passou, né? Que essas 2 horas passaram, que de fato foram 2 horas porque passou muito mais rápido, né? Porque foi dinâmico e tal. Então, ó, a Elô comentou aqui, né? A Adriana falou que achou que não foi cansativo. Né? O controle do tempo é um desafio para o professor. É verdade. Cada aluno também tem seu tempo. Os rápidos precisam de mais paciência, os leves precisam se agilizar um pouco mais. É verdade. A gente está numa turma também bastante grande, né? E de fato a gente tem as diferenças dos tempos, mas a gente pode ver que a gente consegue também fazer muito em pouco tempo. Eli, o pessoal está te pedindo as dicas, Eli. Então, meu microfone está aberto? Tá. Ah, então, as dicas de TCC são 14 dicas que a Gisele e eu fizemos. São vídeos curtinhos de 2, 3 minutos, mas muito bacana, tá? Então, acho que vale a pena ver. E, na verdade, não foi uma dica que saiu do nada, não. Foram dicas que a gente criou com base em 220 TCCs de pós-graduação da outra instituição onde eu trabalho. Eu fiz esse apanhado dos erros mais comuns e a Gisele e eu montamos essas 14 dicas, que é um compilado dos erros mais comuns de mais de 200 TCCs de pós-graduação. Legal, né, Eli? Eu também já passei para as minhas orientandas. Ó, a Elô até já viu, a Elô, que
quem me orientando, né, Elô? É, já viu lá, e as outras acredito que também, porque os vídeos são muito, muito bons. Ó, a Angelita também comentou aqui que adorou o curso e quase todas as webs, mas é assim, né, Angelita, eu concordo com você, cada um tem as suas preferências, tem os seus interesses, as suas motivações, e sempre tem assuntos que vão nos interessar mais e outros menos, né? O importante é que a gente tenha, ao longo desse período, evoluído e aprendido um pouco mais, se desenvolvido em alguma questão que, às vezes, né, que era o que a gente buscava, né? Enfim, isso é sempre bom. É, ó, o pessoal já viu ali? Aqui, todo mundo já viu teus vídeos. É muito legal, viu, gente? Acessem. Então, por último, mas não menos importante, vocês acharam que já estava acabando, mas ainda não. A gente tem aqui só mais um comentário do nosso momento teoria para o fim da aula. Não vão embora, Cristiane, não vão embora. Tem que ficar mais um pouquinho. Olha só, só para lembrar para vocês aqui, o que a gente fez hoje e trazer, né, um pouco do conteúdo que a gente estuda, no caso aqui na Unidade Curricular de Ensino Híbrido, para a metodologia que a gente utilizou. É, então, a metodologia da aula de hoje foi toda pensada no modelo de rotação por estações, né? Que é um modelo onde os estudantes, em grupos, então, cada grupo realiza uma tarefa de acordo com os objetivos que o professor coloca, né? Então, por isso nós separamos vocês em grupos e cada grupo esteve ao mesmo tempo realizando diferentes tarefas. A gente poderia ter momentos tanto de atividades em grupo quanto de atividades individuais, né? A gente pode, em cada estação, trabalhar isso de forma diferente. É interessante que haja uma variedade de recursos, então, em cada uma das estações, que você aproveite que você vai ter momentos diferentes, atividades diferentes, e use recursos diferentes também, né? Então, seja na apresentação que o professor Douglas usou, seja na enquete que a Cris trabalhou, né? A Cris e a Nath trabalharam, né, seja a partir de uma atividade já desenvolvida, que foi o que o Eli comentou, né, para que a gente tenha, então, para que o aluno, e nesse caso, né, a gente queria que vocês vivenciassem essa experiência de estar em grupos com diferentes atividades, né, a cada momento nas estações. Todos têm que passar por todas as estações, então, por isso a gente fez três rodadas, porque eram três estações. Vocês viram que as atividades, elas não tinham uma sequência específica. Elas eram independentes, mas todas elas tratavam do tema de comunicação e acompanhamento pedagógico, sendo que uma delas tratou especificamente de dicas para o TCC. Me sinto aqui sendo filmada, então vou dar um sorriso para a câmera. E aí a gente tem professores mediadores, né, estimulando esse trabalho colaborativo ou individual, né, dependendo da estratégia que a gente adotar, sistematizando todos esses aprendizados. Então, a gente espera que vocês tenham gostado bastante desse método de trabalhar, que ele sirva aí de inspiração também para vocês utilizarem, seja em momentos de ensino, em momentos que vocês estejam numa formação, se vocês são docentes que estão atuando no momento ou não, né? Talvez no futuro vocês se lembrem dessa experiência e podem adaptar, né? A gente não precisa ficar fixo, né, ao que os modelos de fato dizem, assim, o modelo, né, tem que fazer isso ou aquilo. O importante é que a gente experimente e veja o que serve melhor, né, e o que é mais adequado para o perfil de público que a gente está trabalhando. Tá? Vamos lá? Então, gente, eu queria aqui agora, sim, finalizando, agradecer a todos vocês, agradecer a todo mundo que está aqui na sala, a todos vocês que participaram das nossas web práticas, vocês que participam do nosso curso. Eu quero agradecer muito por vocês acompanharem as nossas webconfs, por vocês apoiarem e executarem todas as atividades que a gente propõe. A gente sabe que, às vezes, a gente tenta fazer algumas coisas, às vezes a tecnologia dá uma atrapalhada, a internet, às vezes, pode cair, a gente tem algumas questões assim, mas eu acho que, né, as metodologias que a gente utiliza, a gente tenta superar isso, né, e usar a tecnologia a nosso favor para proporcionar uma forma de aprendizagem melhor. Então, eu espero que vocês tenham gostado de fazer essa especialização, de participar das web práticas, tanto quanto a gente gosta de fazer, porque de fato é um prazer estar aqui com vocês sempre e realizar todas essas experiências. Aí eu vou pedir para vocês
uma última gentileza, um último favorzinho, avalie a nossa web prática. Não vão embora sem dizer para a gente o que, que vocês acharam. Pode dar opinião sincera, porque o questionário é anônimo, então não vai aparecer o nome de vocês. Fiquem tranquilos. É, e a gente continua à disposição de vocês no ambiente virtual. A gente continua também, né, por mensagens, vocês já têm os nossos contatos. Continuamos aí com a orientação de TCC, com o finzinho das duas unidades curriculares. A gente tem a prova presencial aí no dia 20. É, temos também as eleições do IFSC acontecendo, né, que foi a razão da gente ter mudado a data do webconf de hoje. Então, né, na próxima semana tem o debate, ele vai ser transmitido, né, pela internet, pelo YouTube. A Carol vai com certeza passar o link para vocês acompanharem esse momento democrático, né, de exercício da democracia aqui na instituição. É, eu já estou com saudades de vocês, é sempre um prazer estar aqui e trabalhar com vocês e experimentar essas coisas todas que a gente experimenta aqui nessa especialização em tecnologias. É, antes, então, de eu começar a chorar aqui, os profs querem dar falar mais alguma coisa? Ou podemos liberar os alunos? Gente, né? Não, só uma coisinha rápida que eu queria dizer é o seguinte, sabe? A gente está em definição aqui do lançamento do nosso curso no ano que vem, tá? E nas próximas semanas, provavelmente, isso vai ser definido, se a gente vai ter uma oferta no começo do semestre. E o que acontece, a gente pede, se vocês curtiram aí o nosso curso, como vocês estão falando aqui também, tiverem um tempinho, é sempre importante essa divulgação de vocês e a participação de vocês nos momentos. Muitas vezes a gente convida estudantes para virem falar da experiência do curso, para participar de uma webconferência no ano que vem. Então, assim, ó, fiquem tranquilos que a jornada com vocês ainda não terminou. Provavelmente a gente pode solicitar a participação de vocês mais para frente, tanto em pesquisa, ensino, pesquisa e extensão, quanto até mesmo participação de contar a experiência por aqui, tá? Então, nos ajudem aí nesse boca a boca. Coisa mais importante que a gente quer é difundir essa educação pública de qualidade, que é o que a Nathalie colocou. E se vocês nos ajudarem nisso aí, a gente vai garantir a sustentabilidade do curso, vai poder atingir mais gente, tá? Então, é um pedido com carinho, a gente agradecer tudo que a Sabrina já falou, é reiterar a importância de que vocês convidem, né? Se vocês curtiram mesmo aí, convidem, indiquem o nosso curso, vai ser muito legal, tá? Obrigado. Mas não acabou o curso, tá, gente? É. Tem atividade para entregar, tem TCC para terminar, tem prova, desafio presencial. Tem um monte de coisa acontecendo ainda. A gente está aqui numa choradeira aqui, mas não acabou. É só porque não tem mais web prática, mas assim. Né? A gente está aqui. Assim. É isso, enfim. Embora já. A gente continua com tudo. Daqui a pouco isso. É só uma pré-choradeira, gente. Não se empolguem. É, não, eu tenho um momento aqui, porque era a última vez que a gente mas isso. A gente também, outra coisa, Sá, se me permite, um agradecimento público e especial ao professor Eli, que esteve com a gente aí esses 2 anos, está com a gente ainda, então eu queria dizer, Eli, assim, ó, que a tua contribuição para a gente, Eli, foi, não tem, é indescritível, não tem palavras para dizer toda a tua contribuição, e que, claro, vai seguir sempre junto com a gente em projetos de ensino, pesquisa e extensão, ainda tem mais uma jornada para ser completada, mas já que é a nossa última web prática, né? Então, pô, obrigado mesmo, Eli, tu é show de bola, qualificou imensamente o nosso curso, trouxe novas ideias, puxou, elevou o nível mesmo, tá, Eli? Brigadão. Verdade. Viva o Eli! Desculpa, Sabrina. Ah, ótimo, Eli, realmente, assim, fundamental, brigadão toda a equipe da TED Pro, agradece muito pelo teu trabalho. Quero agradecer também, aproveitar aqui a rodada de agradecimentos, para agradecer a Nath, que aceitou o convite de vir aqui participar dessa web prática com a gente hoje também, tá? E agradecer aos estudantes, está todo mundo emocionado aqui com a última web prática, porque foi demais. Foi mesmo. E vocês são demais, gente. Sem palavras.
É, meu microfone está aberto ainda? Ixi. Então, tá. Já que eu fui citado, eu tenho direito de réplica, né? Bom, eu queria deixar um abração para esses alunos todos e dizer para a equipe da EdPro que foi muito bacana, foram 2 anos de muito aprendizado. Infelizmente, dezembro termina meu contrato, tenho que buscar outras paradas, né? Mas assim, eu vou feliz, feliz de ter aprendido bastante, de ter feito muitas trocas nesse grupo, sabe? E saber que quanto mais a gente pensa que sabe, mais a gente tem que aprender. Então, isso aqui é muito bacana. A gente tem essa troca diária aqui com o grupo e faz a aula como a gente fez a aula hoje, que a gente nem vê a hora passar. Isso é sensacional, né? Então, eu imagino que vocês, alunos, já comentaram aí que não viram a hora passar, nós também não vimos, sabe? E a gente faz isso com muito carinho mesmo, porque para nós é uma obrigação, mas é uma obrigação bem divertida. E quem dera que todo brasileiro tivesse o privilégio de fazer coisas com o mesmo carinho que a gente tem de fazer as que nós fazemos, né? É uma pena que nem todos têm esse privilégio, mas para nós realmente é um privilégio muito grande. Então, um abraço, valeu equipe, e enfim, a gente continua contribuindo com isso de alguma maneira, porque é assim mesmo, depois que a gente tá na docência, a gente é sempre parceiro para o resto da vida, né? Um abraço. Coordenação pode falar também? Deve, Carol, deve. Cadê você? Não tem Eu câmera? tô sem câmera aqui no computador, Tá bom. mas só queria deixar um recadinho para os alunos, né? Parabenizar vocês, profs, da aula de hoje, foi bem bacana. Eu assisti um pouquinho de cada sala, foi bem legal. E convidar os alunos, que a gente está organizando uma avaliação do curso, né? Então, hoje é a nossa última web prática, mas a gente está organizando uma web conferência de avaliação dessa turma, para vocês nos ajudarem a avaliar o curso e a gente poder melhorar para o dia 11 de dezembro. Então, vou pedir que vocês agendem já, né? Já reserva essa data, é uma quarta-feira. E aí a gente vai fazer uma dinâmica bem diferente para esse dia. E vou mandar as orientações para vocês, né, mais próximo dessa data. Mas vai ser bem importante se vocês participarem com a gente desse momento. Valeu, pessoal. Deu, né? A gente precisa muito da opinião de vocês aí para a gente poder melhorar o curso e é muito importante para a gente saber o que vocês acharam de todas as experiências que vocês tiveram. E depois dessas palavras tão lindas de todos, eu não tenho mais nada a dizer, né, gente? Muito obrigada. Eu acho que muito obrigado pela aula, por estarem aqui. E nos vemos no ambiente virtual, né? Em outros momentos, nos procurem sempre que precisarem. É isso, profs. Podemos dispensar todo mundo? Encerramos então? Muito bem. Obrigada, gente. Não esqueçam então aí dos compromissos que a professora Carol colocou. Dia 6 tem debate, depois a gente tem dia 20 a nosso desafio presencial e dia 11 então de dezembro é isso, né? Falei certo? E no dia 11 de dezembro então essa webconf de avaliação. Tá legal, gente? Ó, um grande abraço a todos. E obrigada, profs, e uma boa noite para todo mundo. Tchau.